愚かな神に立ち向かうか。お前の悲しみはこの息が引き継ぐ。Ah, um disconnect, né? Tinha que ter um disconnect na live, né? Ah, o Money Gold, né, Money Gold? Não foi dessa vez que você vai aparecer por aqui. Mas o Shiryu também não tava atacado, não. Ele tava com 5 stacks. Mas eu acho que a Excalibur dele não... O que que faz aumentar os stacks do Shiryu? Eu não sei qual que é a skill que faz aumentar os stacks do Shiryu. Tá na pão. Ó, baniu o cano. Diferente. Cartão Araia chique. Complicado. Tava pensando se eu coloco a Afrodite. Avança esse mesmo time aí, cara. Cara, tem muito tempo que eu não jogo Shiryu Divino falando nisso, hein? Tem que jogar com ele, coitadinho. Ih, o cara tá na dúvida. Quem de vocês aí já tem um Saga Maligno? Vou colocar o nome da live, Saga Maligno 1. E você tá usando quais comps com ele? Vocês estão usando aí com Saga Maligno? Aqui eu não vou esconder o Saga Maligno, porque ele vai ir no Thanatos, mas eu gostaria que o Thanatos jogasse também, né? Então... Vou deixar pra esconder na rodada 2, né? Ah, três peças ainda, você tá começando a ficar na maior zica, né, velho? Depois de comprar essa última, as outras nunca aparecem. Ah, esse é burguês, né? Tá com a skin top do Hades. Mas, assim, é um burguês bem... bem mais ou menos, né? Ah, então vamos esconder... esse amiguinho dele aqui, ó. Esconder não, deixar ele em silêncio. Mesmo. Cara, a gente vai focar agora Artemis, né? Você usa aqui no lugar dele, Lorenz. Sarina, sai. É chato de enfrentar o Hades porque, tipo assim, se elimina alguém, aí vai... Pô, mas podia ter eliminado ela, né? É, pelo menos o fantasminha ela vai virar. Nossa, congelou minha Artemis, velho. Vou perder o meu duplo ataque na rodada 3. Quebrou minhas pernas, hein? A gente deixa ele em silêncio aqui, ó. E a gente coloca em você de novo, cara.
Ah, dá até pra eliminar com sua transformação, ó. Perdeu ponto de vida, perdeu ponto de vida. Aí, ó, o contador aí, ó. O contador aí, ó. Vocês ficam tirando meu contador aí, ó. Contador mito. Ih, nem reviveu, hein? É isso que dá até o Hags. Que não é focinho. Vamos ver se eu elimino esse óleo aqui, ó. Tchau. Ixi, Marinho, vou tocar logo o meu. Será que eu vou ter rosas extras? Aí, ó. Caramba, vi que combinação perfeita. Caramba, hein? Surra o Afrodite pra ele espancar nas rotas. Gostei. Meu Milo tá 3, 4, 5, 4. Aí aqui a gente fala com o quê? Thanatos. É assim, bana e Milo vem Thanatos. Mas meu oponente não elimina Thanatos, não. Ué, você não sabe, Lorenz? O cara, ele colocou... altos PV e defesa no Afrodite dele. É por isso. E fora que o meu Milo nem tinha marcado ele também, né? Porque o Milo consegue aumentar o dano depois de 5 ataques no alvo, né? 3 ataques, quer dizer. Tô tendo tantos de poréns. O pai que todo mundo tá vendo que eu tô jogando Saga Maligna, né? Não gosto que a galera fica brincando meus times assim, não, hein? Ó, o Matarato joga primeiro. Então transforma, transforma. Só quero ver se transforma. Nossa, que ficou o Kiki, ó. Só que ficou a criança, velho. Coitada da criança. Ah, personagem magro aqui, ó. Magro. 1-3-3-1. É o único magro dessa comp também. Ixi! Saiu a Pandora, saiu, hein? Ó o contador aí, ó. Ó o contador aí, ó. Eu acho que não estava previsto que o Xion pegaria a vaga da Pandora. Na verdade, foi o Wiki que pegou a vaga da Pandora, né? O Wiki deve ter ficado mais lento do que o Shiryu. Vai, viu? Desse jeitinho. Ah, ficou com raiva do contador, hein, gente? Agora que vai dar zica é o Afrodite, né? Não, às vezes não, porque Afrodite, gente. Afrodite imita, gente. Mas vamos atacar aqui, ó. Você vai vir em mim, hein? Não pode vir você. Dá pro Volk, cara. Cadê o pro Volk? Pô, oh, esse olho do carinho não dá pra saber quem tá. Mas acho que vou tirar um líquido ali, velho. Quer ver? Acho que vou tirar o líquido. Mesmo que ele esteja protegido ali, mas vou tirar ele dali. Vamos matar aqui. Vamos ver, se ele transformar, ele aumenta ainda o meu Thanatos, né? Ah, dá uma curada. Aí, ó, aí, ó. Ó, o Pai Maligno, resolve aí, você maligno. Maligno.
O Afrodite do nosso adversário, ele vai bater pra caramba. Vou esconder aqui. Ah, o lance aqui é o Afro, realmente, mas vamos ver o que, que vai acontecer, né? Tem um Shiryu também que tá, vai causar bastante dano, né? Provoca? Não, mas meu provoke aqui também tá tipo 0%, hein? Ah, não é mais um problema, tá? Pra quem acha que seria um problema, não é mais. Pô, perdi um negocinho, hein? Ó, você também não vai te curar. Meu Afrodite vai ter duplo turno sim, com Artemis ou sem Artemis. Tá nível 3 e 0% de acerto de status, 4%. Inclusive eu tenho que aumentar a velocidade dele, né, pra ele ficar na frente do Afrodite. Deixa eu ver qual a velocidade pior. 69 bônus. Ah não, mas meu Afrodite tá de Quimera, então beleza, fica sussa, fica sussa. Parece aí, cara. A dona Shiryu não deve ter upado a Excalibur, né? É isso que dá pra dar um Shiryu sem dano. Pronto. Tem como não dá pra ver os cosmos dos perecidos? Não que eu saiba, né?